segundo dia em Nuremberg começando. Hoje a gente vai conhecer um outro lado da história aqui da cidade, vai conhecer alguns pontos turísticos e mais alguns aqui no centrinho que a gente não foi ontem. Partiu! O primeiro local que a gente está visitando é o Memorial dos Julgamentos de Nuremberg, porque foi aqui na cidade que entre novembro de 1945 e outubro de 1946 que os chefões ali do partido nazista foram julgados, condenados e posteriormente executados. A escolha por Nuremberg para ser sede desse julgamento aconteceu basicamente em virtude da construção que tem aqui do Palácio da Justiça, porque existia uma prisão na época anexo aqui nesse prédio que permitia o confinamento seguro e também a vigilância constante dos caras que iam ser acusados aqui. Como um bônus plus, além da questão da logística da construção, tinha o fato também de que Hitler, por um motivo que eu confesso desconheço, ele era um grande apaixonado por Nuremberg. Não à toa ele escolheu a cidade para ser meio que sede do partido nazista. Vários comícios, caminhadas, eventos, enfim, aconteciam aqui. O cara construiu arenas gigantescas para realizar esses eventos. Existiam outros projetos de outras construções para serem feitas, mas essas, ainda bem, o sujeito morreu antes, a guerra acabou antes, então não foram construídos. Então, além da logística, tem também esse simbolismo desses caras terem sido julgados e executados em Nuremberg. O julgamento de Nuremberg foi a primeira vez que teve um tribunal militar internacional no mundo e quem estava acusando eram as quatro potências que formavam ali os aliados, que eram os Estados Unidos, Grã-Bretanha, França e União Soviética. Em 1945, quando a guerra ainda estava rolando, os aliados, eles começaram a juntar documentos que eles iam encontrando para poder ter provas, né, para depois poder realizar a acusação. Inclusive no museu tem um meio que uma arca que o exército americano usava para ir socando ali todos os documentos que eles iam encontrando para depois poder examinar tudo. Diz que ao total foram mais de 4 mil documentos catalogados, processados e fotografados. A sala em que os julgamentos ocorreram é a de número 600 e depois ali da década de 40, 50, ela continuou sendo usada normalmente pelo Poder Judiciário aqui de Nuremberg para outros casos até 2020, quando decidiram fechar ela por completo para fazer parte aqui do museu. Com raríssimas exceções, o memorial aqui de Nuremberg não tem nenhum documento oficial daquela época. Isso porque todos os registros estão armazenados no Palácio da Paz em Haia, na Holanda. Aqui então o museu ele é muito mais com painéis, com fotos da época, explicando tudo o que aconteceu. E aí fica um porém, que foi algo que eu não gostei muito, né? Um ponto aí de crítica, é que tá tudo escrito só em alemão. Então, para conseguir entender, obrigatoriamente precisa pegar o audioguia, que não tem português, né? As línguas mais próximas, assim, mais comuns para brasileiros entenderem é o inglês ou espanhol. E daí acaba sendo uma visita um pouco mais demorada do que necessitaria, porque precisa ouvir tudo. E como não é português, às vezes tem alguma palavra que a gente não vai conseguir entender, aí não consegue só voltar ali para ler aquela palavra em específico. Então tem que ouvir todo o áudio de novo. Então eu recomendo assim pelo menos umas 3 horas para esse memorial aqui, para conseguir ver tudo. Por fim,
Enfim, para a gente não se estender muito nesse único tópico aqui, o ingresso custa 6 euros, mas ele faz parte de uma rede de outros museus do município, né? Então, se tu comprar ingresso para dois museus, por exemplo, tu pode pagar só 9 euros. Ou seja, o segundo museu que tu for visitar vai ter 50% de desconto. Chegamos no segundo local que a gente vai conhecer, que é o Centro de Documentação Nazista. E lembra que eu falei alguns segundos, minutos atrás, que Hitler escolheu Nuremberg para ser o seu centro de propaganda, com muitos comícios, eventos e tudo mais? Pois é aqui, nesse Centro de Documentação, que a gente consegue visualizar isso. Porque a área total naquela época, com várias arenas e locais, tipo, tem até um meio que um coliseu romano aqui que o cara tentou construir, tinha uma área total de 16 quilômetros quadrados. Atualmente a gente consegue conhecer 4 quilômetros quadrados desses 16 e tem um museu aqui em que tem tudo explicado, então recomendo obviamente começar pelo museu, entende todo o processo e daí vai nas construções para poder ver como que era. Além do museu, com vários painéis para entender melhor, tem a área que a gente pode visitar ao ar livre, em que se vê, de fato, as construções que foram feitas naquela época. Esse é onde eu tô, por sinal, está em obra atualmente, é o Congress Hall, que foi feito para ter o dobro do tamanho do Coliseu de Roma, para caber mais de 50 mil pessoas. E aqui seria o local em que Hitler faria os seus discursos. É uma obra inacabada, porque quando começou a Segunda Guerra, eles abandonaram a construção aqui. Agora a gente chegou no Zeppelin Field, que faz parte desse grande complexo que eu falei, mas fica um pouco distante, dá mais ou menos uns 2 quilômetros caminhando a partir do museuzinho ali do Centro de Documentação e do Congress Hall que eu mostrei antes. Se vocês forem ver aqui de fundo tem um laguinho, então tem que dar quase a volta inteira no laguinho. E aqui, antes dos nazistas se apropriarem, né, para os seus grandes comícios e tudo mais, era um grande espaço de lazer para a população. Inclusive, esse nome de Zeppelin Field veio a partir de 1909, quando pousou um desses dirigíveis aqui. A partir de um primeiro evento que Hitler participou aqui em Nuremberg em 1927, ele percebeu, assim, visto o grande apoio que ele recebeu por aqui, que talvez essa fosse uma boa cidade para ele investir nos comícios, em realizar as propagandas do partido nazista, e foi o que ele fez a partir de 1933, quando começou a rolar aqui comícios anuais. Foi aí também que ele começou a construir essas coisas megalomaníacas que eu mostrei no vídeo até aqui. Uma delas, que foi a única, na verdade, que ele acabou utilizando, é o Zeppelin Field, onde eu tô e ele discursava aqui nessa parte de cima pro povo que ficava aqui embaixo. Atualmente o que a gente consegue ver aqui é meio que só ruínas mesmo, porque o projeto original ele era muito maior, tinha muito mais coisa, só que muito foi destruído já no ano que a guerra acabou. Tem uma cena bem clássica dos americanos vindo aqui e eles explodem uma suástica, né, que tinha aqui em cima. E isso foi um grande marco da vitória dos aliados e do fim do nazismo aqui na Alemanha. Visitar o Centro de Documentação é uma ótima oportunidade de entender um pouco melhor, ou pelo menos tentar entender, porque o assunto é extremamente complexo, né, como funcionava a propaganda
nazista. Afinal, Hitler tinha seus objetivos, os seus ideais, e ele precisava convencer as pessoas de que tudo aquilo fazia sentido. Então ele tinha um discurso muito em cima do trabalho, de reconstruir a Alemanha, de patriotismo, nacionalismo, de devolver a grandeza da Alemanha. Afinal, a gente precisa lembrar, né, que essa ascensão do nazismo, depois consequentemente a Segunda Guerra, ela vem de consequências da Primeira Guerra, que a Alemanha perdeu, sofreu um monte de sanções, perdeu territórios, isso gerou uma crise econômica bizarra por aqui, desemprego nas alturas, o povo passando fome, e isso obviamente era um contexto extremamente propício para Hitler espalhar as suas ideias e acabar convencendo as pessoas. A gente precisa lembrar também que nessa época, por exemplo, quando eu falei que ele começou a discursar aqui em 1933, televisão recém tinha sido inventada, pouquíssimas pessoas tinham televisão, nem de longe era esse aparelho de massa que existe hoje em dia, que todo mundo tem uma TV em casa. Rádio ainda era o principal veículo, mas ainda não era todo mundo que tinha também. Inclusive, essa foi uma das estratégias do Hitler, foi de incentivar a indústria de produção de rádio para justamente massificar isso, reduzir o valor dos aparelhos para as pessoas poderem comprar, e assim, se as pessoas têm rádio em casa, elas podem ouvir ele falando. A história, obviamente, é muito mais complexa, tem muito mais detalhes e nuances. Aqui eu fiz só uma pincelada mesmo. Então, se quiser saber mais, venha para Nuremberg, visite o centro de documentação, que o valor é 6 euros também, mas como eu falei lá no tribunal de julgamento, se comprar os dois ingressos juntos, aí sai a 9 os dois, ou seja, 4,50 cada museu. A gente já tá voltando agora pro centrinho histórico de Nuremberg. A gente pegou um bonde, tipo um VLT, para voltar. Na vinda a gente fez de metrô e o preço do transporte público aqui é igual para todos os modais, inclusive ônibus também, que é 3,20 o trecho. Esse roteiro pela história mais recente de Nuremberg e da Alemanha, nada melhor do que passar pelo Caminho dos Direitos Humanos, que fica no centro histórico e consiste nessa intervenção artística aqui atrás de 30 pilares brancos de 8 metros de altura, e cada um deles tem um artigo da Declaração dos Direitos Humanos das Nações Unidas. Essa obra veio parar aqui em 1993 e é de autoria do artista israelense Dani Karovan. Vou escrever aqui. Uma coisa legal é que aqui o artigo número 1 está escrito na língua Yiddish, que é um derivado do alto alemão e falado pelos judeus aqui do país. Começo do centro histórico, praticamente em frente à estação de trem, só atravessando a rua, tem a Feira de Artesãos, que existe desde 1971 e fica na antiga área murada da cidade. Aí tem várias dessas construçõezinhas em arquitetura tradicional, tem aqui essa torre da era medieval e tem também vários restaurantezinhos por aqui, e a gente vai comer num deles agora. Dentre as
especialidades gastronômicas de Nuremberg tem a cerveja vermelha, que a gente fez o quê? Já pediu nosso meio litro aqui, então, prost! Aqui em Nuremberg, assim como em toda a Alemanha, né, a salsicha é super tradicional, só que o prato principal aqui em Nuremberg envolve três salsichas dentro de um pão. É tipo um choripan, né, só que mais com mais fartura. E daí o Hector pediu aqui nesse restaurante, não tem esse prato em específico, mas veio aí as três salsichas com chucrute. Vai lá, vê se é bom. Vou arriscar. Dá o teu veredito. E o chucrute, mandou ver no chucrute também? Mas a salsicha é melhor, né? Comemos, bebemos e assim encerramos a nossa passagem por Nuremberg. Mas a viagem para a Alemanha continua, tem mais cidades no roteiro. Então se inscreve aqui no canal para não perder quando sair os próximos vlogs. A gente se encontra toda quinta-feira aqui no Arruma Essa Mala. Um beijo, tchau!